Carlos Roberto Antônio, novidade gostosa que a gente ama, que é pra gente ficar ainda mais bonita. Agora chegou o laser dos lasers, é isso? Olha, é uma tecnologia que chegou num ponto de avançado. Imagina, nós tratávamos a pele só por fora. E esse é o laser pioneiro que trata por dentro da boca. Então, ele vai pegar desde a mucosa, depois externamente no músculo, na gordura para esculpir a gordura, para afinar, que todo mundo gosta de ter um rosto fino. Depois a derme, que é a segunda camada da pele, e a epiderme. Então, é por isso que ele chama Fotona 4D, né? Porque ele trata quatro camadas. Então você consegue, além de tratar todo o conjunto e não só o externo, ainda voltar às suas atividades imediatamente, como tem pacientes aqui que fizeram o tratamento e hoje estão nesse coquetel. Bom, essa era a minha próxima pergunta. Se ele trata quatro camadas, então ele deve doer mais do que os antigos, os que vieram antes dele, não? Não, é porque ele joga uma energia tão rápida, que não dá tempo de aquecer, de queimar. Quando imagina um fósforo que você passa lentamente, você vai queimar, mas se você passar rápido, ele não queima. Então a velocidade é muito rápida. Como andar na brasa? Exatamente, correndo, exatamente. O que ele faz com a pele? Ele vai retrair, né? Ele vai contrair o colágeno pela energia, né? Então a pele que está flácida, que está frouxa, vai ficar mais contraída, mais firme e mais nova. Grande entrada dele no mercado mundial foi na parte genital, ele foi o pioneiro. Então faz desde o rejuvenescimento íntimo, vaginal, né? Até o corpo todo. Ele pode rejuvenescer tudo, esculpir tudo. Bom, essa de rejuvenescimento íntimo vaginal é um negócio super bacana, sim, porque não é só rejuvenescer, né? Ajuda também naqueles sintomas que a gente, depois dos 50, conhece. Exatamente. Né? Sempre nós pedimos uma avaliação do ginecologista primeiro, né? Que é o profissional mais capacitado. Mas após isso, uma mulher que está na menopausa, que está com ressecamento, com atrofia, afinamento da região, com frouxidão, né? Vai ficando frouxa essa região também, com perda de libido, incontinência urinária. É o melhor o tratamento hoje que existe para isso. E sem precisar de medicamento, né? Lógico, sempre depois da avaliação do ginecologista. É o melhor, com muitos trabalhos científicos. E doutor, para que idade? Qualquer idade. Não tem limite, não. Qualquer idade. Não, mas quem precisa, que já está com flacidez, resolve... ajuda, e quem não tem, previne. Então, hoje em dia tem algumas meninas novas que fazem também para esculpir, para firmar. Ele consegue deixar o lábio mais bonito também, porque você queima por dentro da boca, entendeu? Mas assim, qualquer idade, o público-alvo que nos procura, qualquer idade, mais de 30, 50 mais. É. Agora, o terror da mulher com mais de 50 é isso aqui, né? Porque aqui a gente faz preenchimento, isso. Aqui a gente faz botox, aqui a gente não consegue fazer nada. Esse laser ajuda? Ele ajuda. Lógico que não é um lift, né? Que aí é um melhor, quando tem uma flacidez grande, indicar para o cirurgião plástico. Mas ele, para quem procura um dermatologista, é fantástico. Quanto tempo dura um tratamento facial? Um ano, dois? Quantas sessões eu preciso? Em média, eles duram mais ou menos, se você faz quatro sessões, um ano ou um ano e meio, mais ou menos. Quer dizer, voltar. É refazer todo ano como os outros lasers. Sim, porque, da realidade. Porque o nosso processo de envelhecimento continua, né? Ó, adorei a novidade. Obrigado. Já tô louquinha pra fazer, vou fazer, viu, gente? Vocês ficam de olho, ó. Malu antes e Malu depois, né? Obrigado, Malu. Será uma honra. Obrigada, viu? Obrigado pela presença. Então, Dr. Ivan Hollenberg, tecnologia de ponta aqui na nossa cidade. Poucos lugares no Brasil, mas aqui em Rio Preto, como sempre saímos na frente, nós temos a Fotona. Graças a Deus, a gente conseguiu trazer essa tecnologia para Rio Preto, somos pioneiros nela e, sem dúvida, vale a pena conhecer sobre ela. É uma máquina sensacional que faz o que nenhuma já fez. Ela é uma plataforma laser, ela tem dentro da mesma máquina diversas ações tecnológicas que você, juntando essas tecnologias, tem diversos resultados. Então ela serve para muita coisa. Hoje, o que mais se pratica com ela é o rejuvenescimento facial, rejuvenescimento genital, rejuvenescimento global, corporal como um todo, sobretudo o tratamento de gordura de áreas impossíveis, que nunca se tratava, nuca, joelhos. Ela faz depilação sem dor, com menos repetições. Ela é uma máquina muito vasta. Eu acho que, assim, em suma, o que é mais importante falar sobre ela é que ela é uma máquina que você faz agora e a sua vida continua dali um segundo. Ela não tem recuperação. A recuperação dela é, no máximo, um eritema, um vermelhidão leve, temporário, no máximo, um dia. A não ser que quem, mas isso é quase impossível. É uma máquina robótica. Então ela não erra, o scanner dela não erra.
uma máquina é diferente. Bom, ela sai na frente porque ela dá o resultado que a gente quer e tem pouco tempo, ou nenhum tempo, se você vai trabalhar. Ela é uma máquina porque ela faz o que você quer, comparado com outras máquinas, melhor que outras máquinas. E ela já tem as outras tecnologias, porque sempre o melhor tratamento é aquele tratamento associado. E ela pode se fazer em qualquer época do ano, em qualquer tipo de pele, e a recuperação é praticamente nula. Porque, por exemplo, eu gosto muito de CO2, mas se eu tiver que fazer 3 CO2 por ano, como eu queimo muito e trabalho sempre maquiada, eu tenho que parar 3 semanas do ano, literalmente, para fazer laser. Essa máquina veio para, eu digo que rejuvenescer quando envelheceu, ou manter aqueles que estão jovens. Esquece o CO2. Com ela presente, CO2 não se usa mais. Ela tem a mesma função ou melhor, porque ela tem outras tecnologias associadas, sem a recuperação do CO2, sem a casca e sem aquele tempo de recuperação, sem aquele tempo de pele sensível. É isso, a Fotona é isso. Bom, e a gente pode fazer no pescoço, no colo, no rosto, tudo, pode bumbum, no braço, culote, rejuvenescimento de corpo inteiro. Pode até fazer no bumbum para dar tônus, para mama para dar tônus, trata estria, cicatriz. Trata tudo, ela só não trata tatuagem. Para todas as idades, todos homens, mulheres e afins? Sim, para qualquer tipo de idade, qualquer tipo de pele, para qualquer pessoa. Ela é uma máquina fantástica. Ela está funcionando na pele dermatologia e na sua clínica? Ela fica na minha clínica em São Paulo, metade do mês, e outra metade em Rio Preto. E nós estamos em parceria, a Clínica Pele e a Clínica Hollenberg. Então, obrigada, doutor. Prazer. It will